Olá, boa noite. Estes são os destaques do Redação TVE dessa quinta-feira, 13 de abril. De olho na ampliação do mercado de carnes, representantes de Missão Gaúcha esperam que China reconheça o status do Rio Grande do Sul como zona livre de aftosa sem vacinação. Secretaria da Segurança reforça policiamento e amplia canais de comunicação para combater violência nas escolas. Proibição do uso de esteroides anabolizantes repercute entre médicos e frequentadores de academias. Uma avaliação das ações de combate à fome e à pobreza extrema no estado. E a mostra coletiva que espalhou esculturas pela capital gaúcha para chamar a atenção sobre os maus tratos contra animais. O agronegócio gaúcho vive a expectativa pelo reconhecimento da China durante a visita do presidente Lula nessa semana, do status do Rio Grande do Sul de zona livre de febre aftosa sem vacinação. O assunto foi um dos temas tratados em março pela representação do estado que integrou a comitiva do Ministério da Agricultura no país asiático. Para o setor produtivo, o reconhecimento pela China do status de zona livre de aftosa sem vacinação, conquistado na Organização Mundial de Saúde Animal em 2021, pode representar incremento das exportações de carne. O principal impacto é nos suínos, com um potencial para agregar até R$ 100 por animal se for liberada a carne com ossos e os miúdos. A presença gaúcha na comitiva do Ministério da Agricultura, que esteve no país asiático no mês passado, trouxe na bagagem também avanços para a habilitação de plantas frigoríficas do estado. Nós temos, então, 5 frigoríficos de aves e 1 de bovinos na reta final para habilitação. Ainda tem alguns passos a serem seguidos. Eu acho que o mais próximo que nós temos é o frigorífico de bovinos, e os de aves ainda, né, tem algumas situações a serem superadas, mas creio que isso, num curto prazo, a gente consiga também superar. A China é o principal parceiro comercial do país e também do Rio Grande do Sul. Por isso, ter sido o único estado na representação oficial do Brasil na China em março, mesmo com a impossibilidade da presença do presidente, abriu várias oportunidades. Os chineses hoje têm muitas condições, através de fundos, de investimentos, de aportar recursos aqui no estado do Rio Grande do Sul, na área da infraestrutura, na inovação, em semicondutores, em energias renováveis. Então nós temos grandes potencialidades. E o Rio Grande do Sul foi na busca da visibilidade internacional. Pelo menos 3 grandes grupos devem visitar o estado entre abril e agosto. Um deles, inclusive, adiou a decisão de montar em São Paulo um escritório da empresa chinesa. Eles conhecem o Brasil, né, e aí os principais polos, São Paulo, Rio de Janeiro. No momento que eles nos dão uma abertura, uma condição de mostrarmos o estado, a potencialidade, a qualificação da mão de obra, a localização geográfica no centro do Mercosul, isso desperta o interesse deles. Então, antes deles tomarem uma decisão de se instalarem no centro do país, vão primeiro vir aqui no Rio Grande do Sul para confirmar tudo aquilo que nós mostramos e, a partir disso, talvez se instalarem-se aqui no estado. Eles têm essa noção das nossas carências, das nossas necessidades como país, como Brasil, em termos de infraestrutura logística, e eles estão dispostos e interessados em fazer investimentos. O estado está estruturando uma agência com a participação das entidades representativas dos setores econômicos para a promoção de produtos e a atração de investimentos. Essa estrutura mais proativa de prospectar mercados, de atrair investimentos, né, de criar um ecossistema empreendedor de desenvolvimento é fundamental para potencializarmos os nossos setores aqui, que são muito diversificados. E essa agência, essa estrutura, ela irá contribuir exatamente para que tenhamos aí um ambiente melhor, um acolhimento melhor aos empreendedores, né, e fazer com que, né, o desenvolvimento desses segmentos eles aconteçam da melhor forma possível. O número de feminicídios e latrocínios no estado apresentou queda no primeiro trimestre na comparação com o mesmo período do ano passado. Ainda assim, 24 mulheres foram assassinadas entre janeiro e março no Rio Grande do Sul.
A Secretaria da Segurança Pública divulgou hoje os indicadores de criminalidade. Feminicídios e latrocínios tiveram queda de 14,3%. Já os homicídios aumentaram com mais de 480 casos registrados. O número de roubos de veículos também diminuiu, 8,5%. Mas ainda foram mais de 1.100 ocorrências. O abjeato, que é o roubo de gado, registrou queda de quase 20%, com 900 casos. E os roubos e furtos no transporte público tiveram redução superior a 33%. Bom, e um crime que não está nos indicadores oficiais, mas que vem preocupando cada vez mais a sociedade, é a violência nas escolas. Por isso, o governo gaúcho anunciou que vai disponibilizar 1.700 policiais para o reforço da segurança e para o combate à violência contra professores e estudantes. Além de aumentar o policiamento, as forças policiais vão intensificar a divulgação dos canais de segurança. E a gente vai saber mais informações sobre essas ações de combate à violência nas escolas com o diretor-geral do Departamento Estadual de Proteção a Grupos Vulneráveis da Polícia Civil, o delegado Christian Nedel, que está conosco aqui. Delegado, conta pra gente, assim, esses casos, né, eles tiveram um aumento de denúncias também nos últimos dias? É um processo que já vem sendo notado pela polícia há mais tempo? Bem-vindo aqui ao Redação TV. Boa noite. Eu gostaria de fazer aqui um breve relato histórico. Nós temos monitorado aí as redes sociais e registros de ocorrência em todo o estado do Rio Grande do Sul desde o final de 2022, com alguns discursos de ódio e supostas situações de intimidação no ambiente escolar. Mas, sem sombra de dúvidas, nós tivemos um aumento considerável de denúncias anônimas e também de ocorrências policiais após aquele fatídico caso acontecido na semana passada no estado de Santa Catarina. A partir daí, nós montamos uma força-tarefa aqui na Polícia Civil, né? O DPGV, que é o Departamento Estadual de Proteção a Grupos Vulneráveis, que trabalha com a temática de vulneráveis de crianças e adolescentes, o Departamento de Polícia Metropolitana, o Departamento de Polícia do Interior, junto com o Gabinete de Inteligência e Assuntos Estratégicos da Chefia de Polícia. Nós diariamente trocamos informações sobre rastreamento de informações nas redes sociais e também sobre todas as ocorrências policiais que estão sendo registradas no estado do Rio Grande do Sul. Além disso, nós temos uma parceria firmada com a Secretaria Estadual de Educação e também com o Ministério Público, né? Nós, em nome da Secretaria de Segurança Pública, assim como a Brigada Militar, e nós estamos trabalhando de forma incansável para dar garantia de segurança e tranquilidade à nossa população. A gente tem noticiado aqui também, né, delegado, muito o medo das pessoas, né, com relação a esse mês. Essas ações, né, que estão ocorrendo, esse monitoramento, ele consegue ser preventivo? Ele vai também poder apoiar esse efetivo que vai reforçar aí esse ambiente escolar? Como é que vai funcionar, então, todas essas ações que estão sendo anunciadas? Sem dúvida, nós estamos trabalhando tanto preventivamente quanto repressivamente em relação a essa situação. E o mais importante, até aproveitando esse canal de comunicação, é reforçar a ideia de que nós não podemos permitir que continuem sendo compartilhadas fake news, notícias falsas. A grande maioria das denúncias que são analisadas para os órgãos policiais aqui, são denúncias inverídicas, fantasiosas, que não têm nenhum fundo de veracidade. Então, nós tivemos alguns casos pontuais em escolas, evidentemente, desde a semana passada, mas nenhum dado com concretude no sentido de nós identificarmos uma suposta situação de atentado contra a escola. Porte de armas em escola, porte de arma branca. Nós tivemos o caso ali, recente também, de um aluno numa escola particular com uma garrucha desmuniciada, mas nenhum dado com concretude a ensejar uma situação de pânico. Por isso que nós clamamos aqui para a sociedade, para a comunidade, que tenha tranquilidade, que tenha serenidade nesse momento e saiba que a polícia está trabalhando de forma incansável, 24/7, no sentido de dar efetivamente segurança e tranquilidade à população.
Pois é, né, delegado, a gente já comentou aqui em outras edições do Redação TV também que há, né, esse esforço de nós termos uma abordagem, né, esses casos sem entrar no detalhamento de como eles acontecem, para não gerar, assim, um incentivo, né? Então, é importante que o senhor traz esse esclarecimento, né, para que as pessoas não pensem que porque, eventualmente, a gente não traz algum detalhamento, né, a polícia não esteja a par. Então, quero agradecer demais a sua entrevista. Exatamente. O delegado Christian Nedel, né, que é diretor-geral do Departamento Estadual de Proteção a Grupos Vulneráveis da Polícia Civil. E a gente segue, né, divulgando esses canais, né, delegado, que são aí os oficiais para as pessoas saberem se realmente, né, precisam temer, se recebeu algum material, né, que a gente reforça que façam esse encaminhamento para a polícia, para que ela possa averiguar se isso realmente é verdade, né, no caso das denúncias. Muito obrigada e uma boa noite, delegado. Se me permite agora, rapidamente, eu gostaria de reforçar os canais de denúncia. Isso. Nós temos o 181, que é da Secretaria de Segurança Pública, nós temos o 197, que é da Polícia Civil, nós temos o 190 da Brigada Militar e nós temos o Disque Denúncia específico aqui no GI, no Gabinete de Inteligência e Assuntos Estratégicos, que eu gostaria de deixar aí no ar, que é o 984-44-06-06. Além desses canais de denúncia, nós temos a ocorrência policial. Então, todos são meios hábeis para que a informação circule e que a gente possa chegar a uma investigação e o monitoramento dessa situação. Lembrando, né, que essa informação sempre tem que ser de fonte segura, né, delegado? Então, é importante reforçar esses canais, né, para a gente evitar também esse pânico desnecessário, porque, infelizmente, tem gente mal intencionada nesses momentos. Então, para esses pais, essas mães ficarem mais seguros, e estudantes também, né? Muito obrigada mais uma vez e uma boa noite. Perfeitamente. E nós vamos agora... Obrigado, boa noite, bom trabalho. Nós vamos agora falar do tempo, que muda bastante no estado por conta da passagem de uma massa de ar frio. A semana deve terminar com tempestades, vento e temperaturas em queda. Confira na previsão. Muita chuva na região metropolitana da capital e na serra. No noroeste e norte do estado, a instabilidade também predomina. Já nas fronteiras com Uruguai e Argentina e na região central, dia parcialmente nublado, com maior nebulosidade no sul. As temperaturas caem. Em Porto Alegre, variação entre 16 e 20 graus. Mínima de 13, máxima de 23 em Uruguaiana. Os termômetros vão dos 17 para os 21 graus em Osório. E foram confirmadas hoje mais 3 mortes por dengue no estado este ano. As vítimas foram um homem de 23 anos e 2 idosos com 65 e 99 anos, todos com comorbidades. Com isso, já são 6 óbitos provocados pela doença no Rio Grande do Sul só neste ano. A secretária da Saúde reforçou a importância da procura por atendimento médico logo nos primeiros sintomas, que incluem febre alta, dores no corpo e atrás dos olhos. Nós vamos a um breve intervalo. Na volta, tem uma entrevista com o secretário de Assistência Social do Estado, que faz uma avaliação das ações de combate à fome no Rio Grande do Sul. Voltamos com o Redação TV para falar de combate à fome. Em função da estiagem no estado, mais de 300 mil famílias tiveram acesso ao Bolsa Família. O pagamento do benefício foi antecipado para moradores da área rural que foram levados pela seca a situações de extrema pobreza e insegurança alimentar. Mais de 10 mil famílias também receberam uma parcela extra do pagamento. E a gente vai seguir conversando sobre as ações para remediar a fome aqui no Rio Grande do Sul, com o secretário de Assistência Social, o Beto Fantinel, que está aqui conosco no estúdio. Secretário, qual é o saldo, né, desse período tão difícil que a gente teve aqui no estado, então, somando a pandemia com também uma estiagem, né, que infelizmente permanece? Bem-vindo aqui ao Redação TVE.
Uma alegria estar contigo aqui, Fernanda. Boa noite a todos que nos acompanham aqui na TVE, redação TVE. É um tema muito importante. Estamos no terceiro ano enfrentando uma seca no estado do Rio Grande do Sul, né? Um ciclo permanente. Uma vez a gente chamava de eventualidades, agora a gente já está tornando rotina a seca no estado do Rio Grande do Sul. Nós fizemos uma ação de pedir o apoio do governo federal na antecipação das parcelas do Bolsa Família para as famílias de municípios com decreto de estado de emergência reconhecido pelo governo federal, pelo governo do estado. E também, junto disso, fizemos ações, né? A gente está numa ação que deve entregar aproximadamente 60 mil cestas básicas a famílias vulneráveis que estão nas áreas rurais, famílias de agricultura familiar, de assentamentos e de comunidades quilombolas e também indígenas do interior do nosso estado. Então, essa é uma preocupação que fez com que a gente tivesse uma ação enérgica, lembrando que a Secretaria de Assistência Social, neste ciclo, novo ciclo de governo do governador Eduardo Leite, criou um Departamento de Segurança Alimentar, justamente porque o estado do Rio Grande do Sul aumentou os indicadores de insegurança alimentar grave. Nós vivemos, segundo o último inquérito de segurança alimentar no estado do Rio Grande do Sul, com 14,1% de famílias que vivem em insegurança alimentar grave. Então, nós, numa decisão estratégica de governo, decidimos criar o Departamento de Segurança Alimentar para que a gente possa fomentar o enfrentamento, né, à insegurança alimentar com políticas públicas efetivas. Retomamos a CAISAN, que é o Comitê Intersecretarias de Segurança Alimentar, dialogando com todo o governo. Vamos fazer um plano que vai para o PPA para que nós tenhamos ações de segurança alimentar em todas as áreas, todas as secretarias no estado do Rio Grande do Sul. Uma perspectiva de aumento de orçamento e uma visão interdisciplinar do tema, né? Isso está na agricultura, no desenvolvimento rural, está na educação, né? Está na Secretaria de Assistência Social, está na Secretaria de Direitos Humanos. Então, secretarias esse debate, liderados pela nossa secretaria, porque nós queremos não apenas melhorar os indicadores, mas efetivamente melhorar a vida da sociedade gaúcha que enfrenta esse momento de insegurança alimentar, como tu bem disseste. Depois de uma pandemia que assolou nosso estado, também ciclos contínuos, sim, de seca no Rio Grande. O senhor falava dos municípios, né? São mais de 300 que já tiveram a situação, né? Homologada pelo governo federal. Então é muita gente, né? Muitas famílias aí. E com relação à pandemia também, né, secretária, a gente sabe que há uma percepção de um aumento da população em situação de rua, né? Como é que estão as ações da secretaria para atender essa população que a gente sabe que está passando por um momento também muito difícil, né, desde a pandemia? Olha, Fernanda, ainda mais difícil. É ainda mais difícil, né? A gente percebeu, pelos indicadores do Cadastro Único, um aumento das pessoas em situação de rua no estado do Rio Grande do Sul, o que nos preocupa muito. A gente está promovendo uma ação de fazer um debate com os 40 municípios que têm os maiores números absolutos de pessoas em situação de rua. 40 municípios concentram 90% das pessoas em situação de rua no estado do Rio Grande do Sul, para que o estado, de forma estratégica, possa atuar, né? Nós temos o Centro POP, nós temos equipamentos públicos que podem auxiliar nesse enfrentamento. O estado também está trabalhando uma perspectiva de melhorar o cofinanciamento desses serviços para que os municípios tenham mais ação, né, com mais recursos efetivos para que a gente faça esse enfrentamento. Lembrando, né, como disse no início, nós em 40 municípios temos mais de 90% das pessoas em situação de rua. Então, nós vamos fazer um diálogo com esses municípios. O estado tem acompanhado as políticas públicas que têm tido êxito no enfrentamento às pessoas, a essa situação das pessoas em situação de rua. Estamos discutindo com a Secretaria de Habitação também, né? Situação também que exige um diálogo com várias pastas, né? E secretário, eu queria que o senhor comentasse para a gente também sobre o Pró-Social, né? Que é um programa que prevê parcerias, né, com a iniciativa privada. Quais as dificuldades, né, para incrementar ainda mais esse programa, né? Como é que tem sido a adesão dessas empresas? Nós temos três prós no estado, né? Que é o Pró-Cultura, muito conhecido, o Pró-Esporte e também temos o Pró-Social. E aí eu faço um apelo, né? Aproveito a oportunidade de estar aqui na audiência da TVE para fazer um apelo para as entidades sociais
buscarem este recurso. Nós temos 12,5 milhões que são de benefícios direto, que é a entidade busca um parceiro, e nós demos isenção no ICMS de 90% para a empresa aplicar no recurso social de uma entidade. E temos mais 12 milhões e 500 mil que são destinados direto a um fundo nosso, que podem ser apresentados projetos e ser captado esse recurso para projetos sociais. Então, a gente faz um apelo, né, que as entidades procurem o ProSocial, busquem esta fonte de financiamento, porque a rede de parceiros das organizações sociais é muito importante. Sim. No enfrentamento à vulnerabilidade e social. As empresas precisam se engajar ainda mais nesse momento, né, para a gente, todo mundo, ter essa unidade em prol da assistência social. Quero agradecer demais a sua presença aqui, secretário. Convido que o senhor retorne ainda, a gente teria muitos temas aí para conversar, né, mas por enquanto agradeço demais o Beto Fontenelle, que é secretário de Assistência Social. Uma boa noite. Boa noite, Fernando. Obrigado pela oportunidade. Enfrentamento à vulnerabilidade e à pobreza, extrema pobreza, ele se faz com todas as forças vivas da comunidade. Por isso, eu convido todo mundo a exercer a solidariedade para que a gente possa construir um Rio Grande do Sul cada vez melhor, com mais justiça social, com mais dignidade para as pessoas. E o futuro nos une. Com certeza. Muito obrigada. Obrigado. E agora um alerta. Está proibida a prescrição de esteroides androgênicos com efeito anabolizante para uso estético ou aumento de massa muscular e divulgação de cursos que promovam esse tipo de prática. A proibição foi publicada esta semana no Diário Oficial da União, em uma resolução do Conselho Federal de Medicina. O tema sempre foi polêmico, mas faltava uma cobrança mais contundente dos órgãos médicos condenando a prescrição desses hormônios. A proibição leva em conta a falta de estudos clínicos sobre os riscos associados ao uso dessas substâncias. Dificilmente algum estudo, algum a gente consegue encontrar dados, porque sempre quando tu te propõe a fazer algum estudo avaliando algum fármaco, tem que tratar alguma doença, tem que ter alguma vantagem para o indivíduo, né? E do ponto de vista assim, ó, ético, para esse fim, os estudos não se encontram porque não passam do ponto de vista ético. E estava se proliferando demais isso, né? Principalmente ambientes de academia, chips hormonais, implantes, né? Era uma cobrança que estava... vinha acontecendo há algum tempo já, de que precisava de um posicionamento mais forte, mais contundente, para conseguir enquadrar algumas pessoas que prescreviam esse tipo de tratamento, né? Esteroides androgênicos são hormônios derivados da testosterona que têm efeito anabolizante. Segundo o presidente regional da Sociedade Brasileira de Endocrinologia e Metabologia, o uso deles, associado a um acompanhamento médico, se tornou uma prática comum, na tentativa de minimizar os efeitos adversos. Na prática, a gente que é endocrinologista, que trabalha tratando principalmente os problemas associados a isso, a gente estava observando um aumento da demanda de pessoas que faziam uso dessas coisas, tinham problemas e acabavam vindo nos procurar depois, né? Porque muitas vezes a pessoa que oferece o tratamento não sabe lidar com as complicações disso aí. Mas para ganhar massa magra e ter um corpo definido, é preciso muita persistência. Não existe atalho. Querendo ou não, faz mal para a saúde. Às vezes a gente acaba ficando esteticamente mais bonito, mas internamente é muito prejudicial. E às vezes, muitas vezes as pessoas não veem isso, né? As pessoas acabam vendo só o superficial ali, que é a parte estética, o corpo sarado, definido, mas a longo prazo, no futuro, eles esquecem que a idade chega e que a doença também vem internamente. Alimentação saudável, com apoio de nutricionista, né, pessoas capacitadas que vão te dizer exatamente o que tu deve buscar, o que tu deve consumir. Atividade física também, com o apoio de pessoas capacitadas, os professores, os educadores físicos, pessoas formadas. Descanso, que é muito importante, a gente dormir bem, comer bem, treinar. Eu acho que a receita de bolo, ela é básica para todo mundo, basta a gente ter um pouquinho de paciência e saber que, se for contínuo o processo, ele traz resultados, sim.
E existem casos em que os hormônios androgênicos são indicados, quando há uma aplicação clínica e não meramente estética. Um paciente que, do sexo masculino, por exemplo, que tenha uma deficiência hormonal diagnosticada, evidenciada por exames. A testosterona é um hormônio androgênico, tem efeito anabolizante, mas assim, ó, usado com prescrição e com acompanhamento devido, é possível prescrever, é possível fazer o uso. Também, né, nos tratamentos de terapia transgênero, né? Então, um indivíduo que tem o diagnóstico de transtorno de identidade de gênero, de disforia de gênero, que não se identifica com o sexo, está aprovado. Agora a gente fala sobre amizade e respeito. Tudo aquilo que quem tem um bichinho de estimação ou que gosta dos pets espera que eles recebam, seja em casa ou nas ruas. Pois começou hoje uma campanha que faz parte do Abril Laranja, o mês de combate aos maus tratos a animais em todo o mundo. Na capital, até 12 de maio vai ser possível conferir as obras em várias instituições culturais. Este aqui é o Covid, mascote da Câmara dos Vereadores de Porto Alegre. Apesar do nome inusitado, o cãozinho é tratado com muito carinho. Todos que chegam aqui, né, sempre dão carinho, atenção para eles, ajudam na ração, medicamento, tudo. Faz uns 2 anos já que eles estão aqui, mais tempo que eu, e são muito bem tratados. O cão caramelo fica na guarita, mas dentro da instituição tem outro cachorrinho. Só que esse não late e nem se movimenta. É uma escultura. A obra faz parte da campanha Poa Pinta Pet, da Associação dos Escultores do Rio Grande do Sul, em parceria com a Secretaria Municipal de Cultura e Economia Criativa. O objetivo é conscientizar, por meio da arte, sobre a crueldade contra animais. No Paço Municipal, este gato, criado por Silvia e Paulo, chama a atenção. Essa questão de trazer o gato realista, com essa questão artística dessas intervenções, foi muito mais do que fazer um gato cibernético. A ideia não é que ele seja um gato ciborgue, né? A ideia é mostrar de forma lúdica que o gato tem horas que ele lembra um pouco um super-herói com os seus saltos ou com suas capacidades quase impensáveis para nós humanos, né? E quanto tudo isso nos fascina como adoradores dos seus pets, né? A sociedade vem tendo mais consciência sobre o cuidado com os animais. Existe lei vigente que é crime, né? Criminaliza qualquer maltrato com os animais. Né? E, ao mesmo tempo, acho que hoje, com as redes sociais, mais do que também punir quem traz maus tratos aos animais, a gente vê a conscientização sobre a adoção e sobre o não abandono. Né? Então, assim, é uma campanha que é muito interessante, porque, além de prevenir, ela promove o bem-estar animal. A campanha segue até o dia 12 de maio, com as obras de 20 artistas em exposição em diferentes pontos da cidade. Tudo para lembrar as pessoas de que os bichinhos devem ser tratados com o amor e o respeito que merecem. Na sequência, tem as notícias nacionais do Repórter Brasil. Uma boa noite e se cuide.